E aí galera do canal, beleza? Hoje eu trago mais um vídeo aqui pra vocês. Ronaldinho Soccer 98. Eu já tinha trazido ela aqui no canal, mas um inscrito chamado Marcos Roberto fez umas melhorias nela. Basicamente ele consertou as cores dos materiais dos times e eu vou mostrar aqui pra vocês. Vou passando aqui os times pra você ver como é que ficou. Vou escolher aqui o Flamengo. Contra o River Plate. Lembrando que eu vou deixar a ROM aí na descrição pra você. Vê aqui a escalação do Flamengo. Agora vamos ver como é que tá o uniforme. Tá aí os uniformes com as cores corretas, né? Vamos começar o jogo. Logo no começo do jogo a gente percebe logo que é um pouco diferente a jogabilidade do Mega Drive pro Super Nintendo. Como eu tô jogando no emulador, a configuração do controle tá toda trocada. No caso aqui, o toque de bola tá no R, né? Que meu controle que eu uso aqui é um de Super Nintendo no PC. Aí tá no R e a carreira tá no B. Tá meio trocada, aí fica um pouco complicado, mas dá pra jogar. Vou jogar até o final pra gente ver. Replay. Depois desse gol aí meio esquisito, eu deixo com vocês o resto da mini gameplay. Throw in. He shoots. Block shot. Goal. Replay. Throw in. Great tackle. One on one. He shoots. He shoots. Long ball.
Row in. Long ball. Good header. Replay. Row in. Corner kick. Good header. He shoots. Play. Kick off. Good header. Good header. Long ball, corner kick. Good header. Injury time. Throw in. Long ball. Time up. You lose.
E é isso aí, galera. Espero que tenham gostado e até o próximo vídeo. Deixa aquele like aí. Se não for inscrito, se inscreve no canal e valeu!